Fala galera, tudo de boa? Aqui quem tá falando é o Buck e no vídeo de hoje, galera, vou estar falando pra vocês aí a possível data de lançamento de Demon Slayer, a terceira temporada, com o arco aí da Vila dos Ferreiros. É isso mesmo, e também vou falar pra vocês, galera, os locais onde irá aparecer oficialmente um episódio aí por semana. Mas antes de mais nada, eu peço que você deixe seu like aí, galera, se inscreva no canal e ativa o sininho. A meta de likes para esse vídeo, galera, é de 500 likes. Conto com a ajuda, galera, de todos vocês. E lembrando, quando eu bater 30 mil inscritos, galera, 30 mil inscritos, vamos fazer uma divulgação em massa aqui no canal de todos vocês que são inscritos, independente do seu conteúdo, independente dos seus inscritos. Buck, o que eu tenho que fazer aí para estar concorrendo? Basta você se inscrever, ativar o sininho aí e estar esperando bater 30 mil inscritos que você será aí divulgado em um dos vídeos aqui do canal. Que eu vou estar falando, galera... Próximo vídeo aí eu vou fazer a divulgação. E essa semana, galera, batemos 3 anos aqui de criação desse canal. Criamos aí em 2019, batemos 3 anos aí. Foi mais ou menos no ano passado, em 2021, que o canal recebeu uma alta aí. Que eu tenho um vídeo aí de 500 mil de inscritos. No caso, 500 mil de visualização, na verdade. Quem dera um dia ter 500 mil de inscritos, né? Depende de vocês. Mas eu tenho um vídeo de 500 mil de visualização de Demon Slayer e foi algo que bateu recordes aqui no meu canal e por isso que eu tô aí chegando a quase 30 mil inscritos, graças a vocês que assistem e acompanham aí o meu canal. Agradeço, galera, muito a todos vocês. Vocês aí que tá mais de... Vocês que estão 3 anos, vocês que estão 2, vocês que estão 1, vocês que estão entrando agora, eu agradeço vocês e bem-vindo aí a família do canal do Buck aqui, que sempre trago novidades sobre o mundo dos animes. E antes de começar o vídeo, galera, eu vou mandar um salve rapidamente para as pessoas que comentaram no vídeo anterior. Um salve para o meu amigo que tem um canal aí, Assault Mod, para o Davi Hataki, para o Tsujinoto Love, para o Anima One Piece, para o Jackson Silva, para o Blue MDSC, para o Zenitsu, para o André Luiz, para o Mishiro Tokito AMVs, para o Eric Cocho Tomioka, para o Felipe Fernandes e o último aí, Eduardo Assault 9. Um salve, galera, e um abraço para todos vocês. Se vocês querem salve e abraços, no caso, é só deixar aí seu nome nos comentários com a hashtag Canal do Buck, tudo junto, que no próximo vídeo aí eu vou estar te mandando um salve aqui no canal. Beleza? Falando todas essas coisas, galera, bora começar o vídeo. Bom, galera, como todos vocês sabem aí, no caso, a segunda temporada de Demon Slayer terminou aí no arco do Distrito do Entretenimento, no mês aí de fevereiro de 2022. Aí tivemos um trailer depois do encerramento da segunda temporada, falando da terceira temporada aí, o arco da Vila dos Ferreiros, e mostrando aí duas pessoas. Quem são essas pessoas, Buck? São dois Hashiras. Mushiro Tokito, o Hashira da Névoa, e Mitsuri Kanoji, a Hashira do Amor. Mostrando aí que vai ser totalmente o arco aí da Vila dos Ferreiros. Mas sem uma data prevista, eles só mostraram, digamos, entre aspas, aí um trailer de abertura desse novo arco. Mas aí, com várias pesquisas feitas aqui no canal e também se baseando aí na primeira temporada, no filme de Demon Slayer, se baseando aí no primeiro split core da segunda temporada, que foi aí determinado o trem infinito, que foi dividido em 7 episódios, tanto que o primeiro episódio foi um episódio inédito, e também o segundo split core, que seria aí a segunda temporada com o arco do Distrito do Entretenimento. E se baseando aí, galera, nessas datas, eu acredito aí, pelos meus cálculos, que no mês de julho eles mostrariam aí um trailer oficial aí sobre a terceira temporada de Demon Slayer. É isso mesmo, eles estariam mostrando aí um trailer oficial de várias coisas que vão acontecer nesse arco. Mas para passar aí, no caso, esse arco, eu acredito que seria lá para o mês de dezembro. No mês de dezembro eles poderiam estar transmitindo aí o primeiro episódio de Demon Slayer, a terceira temporada, com o arco da Vila dos Ferreiros. Poxa, Buck, eu pensei que ia ser lá para 2023 que eles estariam fazendo, que eles estariam... Galera, eu acredito que ele já está em produção, aí essa terceira temporada de Demon Slayer está em produção, por mais aí que as outras temporadas, digamos o filme de Demon Slayer, o primeiro split core da segunda temporada, o segundo split core da segunda temporada demoraram por conta aí do Covid-19, que atrasou aí vários e vários animes. Acredito agora com uma, digamos que está terminando, né, entre aspas, não tá como antes que estava mais restrito, muito mais restrito. Hoje não está tão restrito
como antigamente. Então acredito aí que o meio de produção dos animes, dos estúdios, eles estariam aí aumentando, por causa até mesmo por contratações. Então assim, no caso eles poderiam estar aí adiantando Demon Slayer a terceira temporada antes de tudo aí que esperávamos, que esperamos aí de verdade lá para o primeiro semestre de 2023. Mas pode acontecer, galera, ainda esse ano de 2022. Uma coisa garantida, o trailer oficial vai ser aí transmitido em 2022. Mas eu acredito ainda também, galera, que será aí passado o primeiro episódio da terceira temporada ainda também esse ano. Tá bom, Buck. Mas aí, no caso, onde que vai estar passando? Onde vamos assistir um episódio por semana? Como que eles vão estar fazendo? A Crunchyroll e a Funimation, eles aí são as retentoras aí do anime de Demon Slayer. Mas eu acredito que a Netflix, com toda a empolgação que o anime Demon Slayer está tomando aí desde 2019, eu acredito que eles não vão ficar para trás, por causa de tudo que está acontecendo, de tudo que vem aí sendo mostrado de Demon Slayer. Eu acredito que a Netflix também seja uma futura retentora aí dos direitos de Demon Slayer, assim como a Crunchyroll e a Funimation. Mas no momento temos só a Crunchyroll e a Funimation como aí retentoras de Demon Slayer, a terceira temporada. E se você não quer perder mais nada aí sobre a terceira temporada de Demon Slayer, é só se inscrever, galera, aqui no canal e ativar o sininho. Na descrição eu vou deixar meu Instagram, @canaldobuck, tudo junto. Toda vez que sair um vídeo aqui no canal, eu posto lá no Instagram. E também o grupo do WhatsApp, o quarto grupo do WhatsApp do canal do Buck. Lá você pode divulgar seus vídeos, seu conteúdo, claro, tudo sendo aí, galera, lícito. E eu mal espero aí, galera, a terceira temporada de Demon Slayer, porque eu quero ver muito aí o Genya, o irmão de Sanemi. Eu quero muito ver aí Mitsuri Kanoji. Eu quero muito ver Muishiro Tokito. Eu quero muito ver Tanjiro e também aí a Nezuko. Zenitsu aí e também Inosuke estarão em missão solo, que não será transmitido aí nessa terceira temporada. Podemos ter uma surpresa, assim como tivemos aí no primeiro Split Core da segunda temporada, que foi o primeiro episódio aí que não tivemos no filme do Trem Infinito. Beleza, então, galera, no mais é isso. Eu espero que todos vocês tenham gostado. E como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.